passado, o senhor quer? Não, já dentro direto dela, já fazendo uma pergunta. Ah, não vai tomar o tema, então vai encontrar. Não, ela faz. Francisco, nesse sentido, questão da ética. Bom, é, na dissertação da tese, tem vários casos, mas um ponto de partida que me chamou bastante a atenção foi ainda no DOA, que estava analisando um trabalho realmente exteriorizado. Na época, inclusive, era considerada uma situação até esgotada, que havia sido objeto de estudo desde 1960, né, sem nascimento da economia francesa. E uma situação que me chamou a atenção de uma operadora é que ela, diante de uma situação de incidente no processo, que a quantidade de produtos que saíram da máquina, da prensa que ela operava, apareceu com má qualidade, ela pergunta ao chefe o que ela deveria fazer, porque ela estava sobrecarregada, ela não conseguia criar as peças boas e bonitas, o chefe diz, ó, para de separar e manda tudo para o posto de recuperação. E aí ela muda, ao invés de fazer isso, ela se levanta, começa a trabalhar em pé, no ritmo mais acelerado, e continua fazendo o trabalho dela, que é a separação de peças, de consertar com as peças que ela conseguia recuperar. Então, depois do ciclo de trabalho, eu pergunto para ela por que ela agiu daquela maneira. Ela continuou fazendo o trabalho dela, aceitando a sobrecarga maior, e ela disse: ah, mas eu não gosto de mandar peças boas lá para o pessoal da recuperação, porque eles têm muito trabalho lá. Mas ela tinha uma outra alternativa, que era reduzir o ritmo da máquina, da prensa, e sair com uma quantidade menor, e ela conseguiria trabalhar no ritmo normal. Aí eu pergunto para ela, eu sabia dessa possibilidade, mas por que você não reduziu a velocidade da prensa? Quando eu faço isso, eu conserto o problema e sai outro. Então sai muita peça que eu devo ter. Eu não gosto, né, que tenha esse problema. Aí eu pergunto novamente, mas por que você faz assim? E ela responde: não sei, eu tenho cá minhas ideias, é assim que eu faço. Na época eu sabia, né, e além dessa afirmação redundante, eu faço assim porque é assim que eu faço, e aí que aparece, né, o ponto de partida para tentar identificar esses valores que definem a atividade de uma pessoa, mesmo que, em princípio, ela não tenha consciência da presença desse valor. Ele estava presente nessa operadora, exatamente isso que vai construir o quadro de análise. Falou do trabalho bem feito, da economia, do processo de tomar decisões por conta própria, levar em consideração, inclusive a sobrecarga dos colegas. Ela não queria passar adiante o trabalho que ela considerava seu. Se era a responsabilidade, ela se preocupava de fazer esse trabalho bem feito. E a partir daí, foi desenvolvendo em outros casos essa relação ética com o controle do processo, no nível mais material do processo de trabalho. É, bom, então voltando, né, para essa discussão interessantíssima sobre trabalhos, seus aspectos éticos, o que mobiliza os trabalhadores, mas se a gente pensa no caso dos acidentes, antes de questionar sobre isso, um filme feito pela National Geographic sobre o acidente de Bhopal, uma situação também extremamente interessante, que é um relato dos operadores fatos que viveram na época antes do acidente, em que um operador, ao perceber a gravidade do acidente e do risco que representava, ao invés de fugir, ele vai no campo ver o que estava acontecendo e se expõe ao risco. Eu acho que aí mostra bem alguns dos móveis do engajamento dos trabalhadores na sua responsabilidade pelo que está acontecendo, mesmo quando eles não têm mais a margem de manobra para agir. Mesmo assim, muitas vezes são responsabilizados pelos acidentes que eles sofrem ou que eles provocam. Então, bom, acho que isso é um pano de fundo interessante para a gente conversar e questionar. Bom,
Você volta ao Brasil com essa leitura da atividade, como é que você se insere no estudo dos acidentes? Que embate aos fez está ligado, ou você ligado a uma ação do Ministério Público do Trabalho, o plano de número de acidentes da empresa ACZ? Essa relação com demandas sociais já existia, né? Antigamente, já trabalhava no sindicato. E o meu retorno, logo depois do retorno da minha colega Ada, à construção, pela demanda do Ministério Público do Trabalho, a partir de uma ação sindical, sobre o aumento do número de acidentes fatais na CESITA, logo depois da privatização. Foi aberto, então, um processo, né, inicial do Estado de Conduto, e se abriu a possibilidade de fazer investigação na própria empresa, condições que não eram muito favoráveis, porque a gente não tinha acesso livre aos trabalhadores, né, que permitiu recolher uma série de evidências do processo, explicar esses acidentes de uma maneira diferente da versão oficial que era divulgada pela empresa. Então, um acidente bastante grave, com a morte desses trabalhadores, com a explosão de um panela de aço, foi filmada, a análise da versão inicial gerou um filme, né, um acidente com uma reprodução, que era divulgado como um caso exemplar de análise de acidente. O interessante desse caso é que todo o processo que gerou a explosão é explicado unicamente por formas químicas, concentração de carbono, devido à sucata que foi jogada no tempo dentro do procedimento padrão, mas que acumulou na panela, e ao derreter o aço, isso gerou um ponto de concentração, o carbono que estava concentrado deu uma reação química, provocou gás, e gerou explosão do conteúdo da panela, e atravessou o portão, matou os trabalhadores que estavam fazendo a coleta do material de amostragem na porta, a frente da panela, no momento que ela derretiu o aço. Bom, a nossa análise, a nossa compreensão da empresa, nesse momento, elas haviam instituído o sistema de competição entre equipes. Então, ela estava em turnos e as equipes competiam entre elas para ganhar, passar o máximo de produção. Então, nesse dia, o processo estava todo dentro do padrão, essa frase repetida várias vezes no filme, mas aconteceram vários incidentes que explicam essa explosão final. Um deles foi um furo de uma lança que injeta gás dentro da panela. Esse furo havia sido percebido no turno anterior e eles prorrogaram, como ainda continuou operando, deixaram para o turno seguinte. E a parada do seu turno implica a perda de produção e queda, né, de desempenho, as equipes ficam empurrando o período seguinte. O outro fator é que a sola, o acúmulo de escória no fundo da panela, ele tem uma proporção que é considerada normal, ela estava dentro da normalidade, mas no limite crítico, no limite máximo. Então, juntando essa série de ocorrências, a sucata, a sola, o sopro da lança que falhou e demora um tempo, e você passa a estabilidade, foi deixado para esse equipe, que sofreu tudo dentro da normalidade, mas competindo com uma série de coincidências e gerou acidente. Bom, essa descrição organizacional em torno do acidente não aparece em nenhum momento na análise do acidente, na reconstrução da equipe. Eles explicam puramente por causas químicas. Um outro acidente fatal foi do operador com um transporte. Foi esmagado pelo descarregamento. Vocês publicaram isso no livro do Elementos, a Projeto Trabalhista, que é o caso do publicado. E também foi atribuído o acidente, que foi culpa do próprio operador, no momento do acidente estava o seu rádio. Ele foi esmagado e foi culpado pelo acidente que sofreu porque não tinha um rádio. A causa do diagnóstico final foi essa. Ele não seguiu o procedimento padrão, assumiu uma atitude de risco que era congar
ficar pendurado do lado da locomotiva. A locomotiva descarrilha exatamente do lado que ele está e ele é esmagado na parede de um depósito. O Plaga, ao reconstituir o acidente, a gente viu como que eles operaram, depois ofereceu uma explicação diferente. Então, o que, que acontece? O rádio é um instrumento tão importante de comunicação que os trabalhadores estão economizando bateria. E é muito comum a bateria acabar quando eles estão um pouco mais distante do pátio. Então, quando eles estavam chegando no setor de carregamento, ele tinha uma alternativa de fazer aproximação do locomotivo, de orientar seu colega de trabalho, sem um rádio. Então, ele deixa o rádio na cabine, sai da cabine, vai para a posição em que ele ocupa na frente da locomotiva, e no momento de aproximação, ele deve pular, sair correndo, se posicionar numa escada que tem comunicação, contato visual com o colega e fazer orientação por sinais para que ele se aproxime mais exatamente no ponto de baixo do cinto. E exatamente para que isso aconteça, tem que ficar com gato. Ele se prepara, quando a locomotiva se aproxima, ele pula, sai correndo e se posiciona no local. Com toda essa estratégia, essa movimentação, é uma estratégia que é usada frequentemente e que ele tem que fazer dessa maneira, para economizar um rádio e fazer essa aproximação permanente. Na frente da locomotiva tem toda uma estrutura de proteção que, se ele estivesse lá, ele não sofreria acidente, protegido com barreiras. Então ele tem que passar debaixo da barreira, jogar o corpo para fora, mas condicionar. Se ele fosse ficar na proteção segura, não haveria tempo, que seria, talvez até mais arriscado, para ele fazer essa manobra. Tem que fazer outra alternativa, e foi considerada falha, o erro fatal, que causou sua morte. Aí se explica todas essas razões, essa alternativa, que ele tinha um simples detalhe de uma bateria de rádio, e quem conhece a empresa sabe que é um problema até hoje não resolvido, um problema mais, entre outros problemas, uma coisa banal, mas que é fonte de sofrimento, de transtorno, de uma operação desse sistema. Você nunca tem bateria suficiente, bateria carregada e rádio suficiente para tudo isso. Partes com o tempo. A questão da culpabilização dos acidentes. Um lado se deve à forma de proteção da própria empresa, mas por outro lado, uma certa, talvez, uma incompetência e poder fazer uma análise mais profunda. Mesmo que talvez esse tipo de análise fosse interessante para muitas pessoas da empresa. Bom, o professor Igud orientou trabalhos nesse sentido. Se você quiser comentar alguma coisa sobre a questão da culpabilização dos acidentes, das próprias vítimas, e o problema público que se coloca da necessidade de uma outra forma de agir. Yeah.
embora isso contraria a própria lógica do dia a dia, do cotidiano sagrado, porque eu não sei, mas você ouve muito. Até fico pensando na série do uma coisa meio longe defensiva, assim, mas acho que é um problema. É, Francisco, nesse sentido, bom, você orientou nos trabalhos que tratam diretamente dessas questões, né? E, invariavelmente, a relação dos trabalhadores assumir o acidente como falha, como erro, é recorrente. Você lembra de uma tese de Eugênio sobre motociclistas profissionais, então, a questão dos motociclistas como pessoas irresponsáveis que correm atrás do risco que parece que sofrem o que querem, ou os trabalhadores da construção civil, que na dissertação de Eduardo Fonseca, que andam de forma errada umas coisas que na qual eles nunca andaram, ou orientando com a discussão do trabalho de Câmara sobre corte de madeira nas florestas, em que os trabalhadores ficam embaixo da madeira para levar a sofrer um acidente. Qual seria então a contribuição que a economia tem? Poderia dar um conhecimento metodológico, teórico, para superar esse dilema que a professora hoje coloca? Em todos esses casos, o diagnóstico é sempre o mesmo, os acidentes ocorrem, responsabilidade dos trabalhadores. Então eles conhecem a série de segurança, teriam condições de seguir essas séries, mas quando a gente faz uma análise mais cuidadosa, a gente percebe que não é por falta de consciência, amor próprio, amor pela vida, como diz o caso dos ciclistas, que amariam mais o risco da cidade da própria vida, a emoção, faria com que eles se submetam a esse tipo de situação. Então, no caso do corte de madeira, é bastante interessante, porque existem determinadas configurações da madeira em que a regra de proteção é que o ajudante não fique num ângulo de possibilidade de corte da madeira. Para que a madeira caia na direção correta, ele tem que se posicionar na zona de insegurança. E com uma vara, ele apoia na madeira e direciona. Aquela cai normalmente é quando está enroscada em cipós, ou ela é cortada e não cai inteiramente. E o operador tem que fazer um jogo, ele tem que cortar uma madeira para derrubar a outra. Encostar e cria uma situação de risco muito grande. E com a ajuda, ele só consegue fazer isso com a ajuda de um colega, que se posiciona em uma situação crítica e com uma vara vai direcionando a madeira que está sendo cortada ou aquela que ficou sem cair. E é nessas situações que acontece o acidente. Ele tenta orientar a madeira, a direção, a madeira cai quando ele está funcionando. No caso dos motociclistas profissionais, a situação mais socialmente conhecida, todos nós responsabilizamos os motociclistas pelos acidentes, porque eles, visivelmente, eles não cumprem as regras de segurança no trânsito. Recentemente foi discutida a possibilidade de permitir que eles ultrapassassem pela direita a posição do Conselho Nacional de Trânsito, que é essa regra vale para todo mundo. Então, o motociclista deve andar em 20 anos atrás dos automóveis. Só que o trabalho deles é precisamente andar mais rápido que os automóveis. E nós, quando pedimos um serviço de motociclista, queremos que aconteça isso nas grandes cidades, sem que eles andem mais rápido que o trânsito normal, não haveria função do trabalho deles. Então eles têm que entregar a pizza no tempo certo, o medicamento, o documento, pagar a conta, etc. Isso faz com que eles tenham que assumir uma série de situações de risco, que eles fazem isso muito de pé, o número de acidentes é bem menor do que poderia ser se não tivesse esse cargo profissional da atividade. Tem motociclistas que há 10 anos não sofrem acidentes, ou seja, eles caem menos que os motociclistas amadores, os motoqueiros. Mas tem várias configurações que são configurações críticas, que podem controlar, eles não conseguem dominar a situação,
e acabam sofrendo acidentes. Então, é, uma situação comum é eles serem fechados, né, quando eles estão passando no corredor, e daquilo é rapidamente a gente, é, ao tomar a pista, principalmente a pista da direita, os motoristas, a gente olha muito para a pista do lado esquerdo e não para o retrovisor direito, que é exatamente onde eles estão passando. Já se tornou comum eles quebrarem os retrovisores com um alerta, então, nós estamos aqui, vocês têm que considerar a nossa atividade. Vou deixar o corredor aberto, né, para que eles se passem. Ou a briga, até, né, eles têm alguns ônibus, motoristas de táxi. O táxi, então, é muito tímido. O táxi vê alguém que faz o sinal, ele está na pista daquele da esquerda, e ele abruptamente vai encostar. E nesse momento, como motociclista, não consegue andar. É, do ponto de vista metodológico, eu acho que está certo que você orientou, me parece que o Eduardo Fonseca é um avanço, porque ela acaba, de uma certa forma, traduzindo os fatores organizacionais que, via de regra, acabam sendo relegados a segundo plano nas análises dos acidentes. Você poderia comentar um pouco sobre esse trabalho, sobre essa questão, por que os fatores organizacionais não são descritos, de modo geral, nas análises dos acidentes? No caso da... Até eu começo com um problema anterior interessante também, que é o problema da inovação. E a dimensão da atividade foi muito presente nesse tipo de acidente. Então, é um processo novo da construção civil, em que se faz aquela laje derrubada, aquela forma remontada, diferente da laje remontada com a armação. E essas formas, elas são montadas numa estrutura de aço. Com essa estrutura de aço, ela não funciona bem para o ambiente, ela não tem adesivo, você tem cimento, está torta, e ela é instável, então os trabalhadores desenvolveram uma técnica de prender, que é amarrar o arame na estrutura e tensionar, tá, essa estrutura de exalação de aço que sustenta essas formas. Ao fazer isso, a forma não encaixa mais na ranhura da via firmeza, essa cor, então ela fica assim meio solto desse estado. E no processo, essas formas têm que ser colocadas e depois é que vem a estrutura de ferro, as armações. Então, elas são montadas, os trabalhadores têm que andar carregando aquelas estruturas, normalmente eles não conseguem andar, carregar e olhar ao mesmo tempo. E eles, inclusive, se responsabilizam. Eles falam, eu coloquei aqui, eu sabia que tinha um osso, é o nome deles, então essa gambiarra que eles fizeram, e eu distraí e pisei. Então, isso seria a amarração que impede esse acoplamento da perfeito. Corda. Aí ela fica solta, quando ele pisa, ela bascula e ele vai caindo lá de baixo. Recentemente, teve uma morte. Mesmo caindo de um andar, o camarada morreu, né, nesse mesmo tipo de processo. E outro momento, quando os trabalhadores vão fazer a laje, a armação já está colocada, eles têm que andar novamente em cima dela e pode correr novamente esse acidente. Bom, e acontece com vários, essa solução técnica poderia ser aperfeiçoada se a experiência dos trabalhadores fosse utilizada, mas não é um caso. Os engenheiros desenvolveram, acho que o sistema funciona bem e não querem levar em consideração esses incidentes ou recuperar essa experiência para melhorar o projeto. Nós, por exemplo, criamos um sistema de contratempamento que desse mais estabilidade para essa estrutura sem precisar dessa amarração com arame, que é uma improvisação que acaba criando o osso e a situação de segurança. Mas essa situação é mais crítica em determinados momentos do processo, quando, em função do cronograma da obra e do dia da semana, eu tenho pouco tempo para fazer a laje, montar a laje,
fazer, jogar o concreto, a laje ter o seu tempo de cura, depois a desmontagem vai ser utilizada em outro andamento. Então, nesse momento, os trabalhadores têm que acelerar o ritmo e aí eles se tornam mais sujeitos a esse tipo de quebra. Todo o cronograma da obra vai criar uma situação que pode gerar essa situação. Essa descrição que você está fazendo, mas não organizacional, não sei. Fatores organizacionais que explicam parte dos acidentes ou por que se criam condições para os acidentes ocorrerem. Mas normalmente elas não são descritas nos estudos clássicos sobre acidentes. Eu acho que aí é uma questão interessante da contribuição da economia nos estudos dos acidentes. Como vocês conceberam, desenharam esse trabalho para poder e tiveram a felicidade de captar esses aspectos? Tem alguns autores como o Niso, que já viu, né, o modelo do queijo suíço, ou da falha latente, já haviam anunciado esse tipo, né, de acidente. A novidade aí da economia é que a gente analisa isso com um sistema de desestabilização de modos operatórios, né, no momento de transição da tecnologia. Então, a tecnologia não funciona, a inovação perfeitamente. Os trabalhadores têm que desenvolver artifícios técnicos para que elas continuem trabalhando com ela, mas ainda não desenvolvem os modos operatórios preventivos. Mas, por outro lado, vocês estão estudando o trabalho quando está acontecendo, não o acidente em si. Porque uma das críticas da análise de acidentes é que ela ocorre quando o fato já ocorreu, então você tem que fazer uma reconstrução histórica. Então, é diferente entender a dinâmica da situação. Nesse sentido, o que vocês de fato fizeram para entender essa dinâmica conjugada com casos de acidentes? Bom, esse caso também, os acidentes raramente são fatais, né? Só tem notícia de um. Então, as vítimas puderam dar alguns depoimentos. Esse relato dizer, eu distraí e preparei a armadilha, eu sabia que ele tinha um osso. É um relato do próprio trabalhador. Então foi possível observar a forma como eles andavam, os encarregados, os próprios trabalhadores e outros. Então a forma certa de pisar, que era andar sobre as formas, pisando exatamente no centro de cada corpo. Só que é um modo de andar artificial. Como se eu tivesse sempre a mesma passada, o mesmo espaço, para pisar sempre no local certo. E eles diziam, eu caí porque eu pisei errado. Então eles podem não conseguir internalizar essa noção de que eles sabiam a maneira de andar, no entanto não fizeram da maneira certa. Mas é impossível fazer dessa maneira certa, porque dependendo das circunstâncias, tanto carregando uma armação, ele não está complexa. E aí a passada vai ser bem diferente daquela passada calculada, artificial, que você tem que estar olhando. Sabe exatamente onde pisar. É possível aplicar a regra nessa situação. Uma regra da parte.